one of the beautiful houses on the left side now. E casas muito bonitas de arte novo que aparecem agora por lá à esquerda, deste lado. Agora vamos falar depois dessas, no momento de voltar também. Vamos avaliar mais para melhor. Mas bem, aqui está. Ora bem, do outro lado desta ponte vamos tentar pesquisar depois a antiga capitania, o edifício amarelo que vai surgindo aí à frente, do lado esquerdo. So we're going to search for that yellow building that will appear on the other side of the bridge, by the front, by the left. That used to be known as Aveiro's Capitania. Antigua capitania que vamos tentar buscar agora, edifício amarillo que está adelante, por la izquierda. Do outro lado da ponte. Capitania Building. Capitania. Este aqui. Com bandeira. Vamos entrar então. Posso-vos mostrar também, posso-vos falar também da história das suítes. Da mesma situação dos criados. Decidimos aqui de manter as suítes apenas pela questão de segurança. E também fica mais bonita. O que é que acontece? A mesma situação é aplicável. Aqui deste lado, amigos e namorados juntam-se aqui, colocam uma fita, deixando essa ficar, acreditam que a partir daí a relação ficará mais forte e assim conseguirá durar para sempre. Não sei. No meu caso nem sequer tentei, porque quando estava para inclinado ela já me tinha dito adeus. Não foi tempo para tentar. Vou descobrir. So that's the. Ah, é? Tem dois corações, vamos ver depois na segunda, não nesta, mas na outra ponta vamos tentar pesquisar dois corações. Ah, é? Está bem. Está bem escondido. Opa! So we're going to check the situation of the ribbon, same story of the locks. People are getting together, they live in the ribbon on the bridge, and they must believe that after doing this, your relationship will grow stronger and it's going to last like this forever. Estas cintas que la gente deja por aquí, creyendo que después de esto su relación se torna más fuerte y así conseguirá durar para siempre. Ahora vamos a intentar buscar dos corazones que estarán perdidos debajo de la próxima vuelta. So we're looking for two different corners located under the following bridge, right itself, but upper left corner. That's what you already saying. Yeah, I know. But still, sometimes in the day it's not easy to find them. When the sun hits, it's easy. This way. Aqui deste lado. Por esta direção. Exatamente, isso aí. Agora outra citação aqui, buga bicicleta de utilização gratuita. Free shareable bicycle spot on the Abbey Road City. Buga. Buga. There's a guy looking like one of the captains from the pirate movie, right? Agora, deixando a nossa imaginação ligada ainda, podemos ver aqui três grandes cruzeiros. Estão aqui no lugar destes apartamentos. É isso que eu vejo quando passamos por aqui. From the right side, you can imagine three bigger cruise ships instead of those apartment cruises. Três grandes cruzeiros que estou a imaginar por lá à direita no lugar desses apartamentos. Agora, para uma pessoa que quer mudar para cá, tem 500 mil euros na conta, assim paradinhos, não sabe o que fazer com o dinheiro, poderá comprar aqui um espaço em cá. Meio milhão de euros, 500 mil. Só um, mas as vidas que eu tenho que gastar para conseguir pagar são 5 ou 6. Não vai. Olha que tem movimento, olha aí. Olha como é que está aquilo. Está quase todo utilizado. Aquilo é um apartamento por andar. Nem sei, mas aquilo é espaçoso, mesmo assim. Pois é. So on the left side you can see these four apartment buildings in a grey colour. The spot, the price of the spot, it was
gigantes, neste caso a zona da Nazaré. So, but from the old ceramic tile deck you can see now, and on the right, hotel building, 30 meters high, you can compare this to the crazy big waves of the area. Uma noite em vocês, hotel Maria, 30 metros de altura, podemos fazer cobrança para as olas gigantes da zona da Nazaré. Yep. E adelante, antiga fábrica de cerâmica. Pois é. O pessoal do Brasil é poderoso, não é? E a brasileira também. Sim, e ela voltou depois, dois anos depois, voltou lá também. Sim. Acho que ela ficou uma guarda com o braço. Ela conseguiu quase paralítica. Pois, acho que sim. Este o cinzento aqui é comparado com a altura. 30 metros. Com a altura da onda. O brasileiro, como é que chama ele? Ah, não sei. O pessoal. Sim, disseram eu. Como é que chama ele? Destes ligados a esta produção. Ora bem, queríamos mostrar o símbolo da liberdade, aquele monumento escurinho que está aí saindo da água do lado esquerdo, Maria da Ponte. So there's a black statue coming from the water, we call her Maria da Ponte, and she is the symbol of the liberty. Símbolo da liberdade, monumento negrito que sai da água por lá esquerda. Isso aí é um sanatório, não era? Isto fábrica. Exatamente, eles produziam. Eles produziam também telhas para os. E isto tem, neste momento tem. Aquilo simboliza alguns móveis, que é o sino tradicional de Brasil. Podem adquiri-los depois na nossa loja com 10% de desconto. So those white and yellow figures are symbolizing a local pastry, local de alguns móveis, and you can buy those with 10% de desconto na local shop. Aqui temos então as figuras brancas e amarelas simbolizando o dulce tradicional da Aveiro, ovos móveis. Que podem comprar por nesta tenda com 10% de desconto. E ainda vamos tentar identificar aqui atrás do hotel, está escondido por agora, a escadaria que diz I love Aveiro. So we're going to try to find those steps saying I love Aveiro on the left to the top. E pela esquerda arriba vai sorrir para depois esta certificado que está aí, que poderá ser considerado como um. O cemitério antigo está aqui do lado esquerdo, lá em cima, onde lá seja o Comic Incident All Styles and Fuelers. É antigo cemitério, por lá esquerda arriba. E lá à direita ainda um espaço, o edifício cor-de-rosa que está aí atrás do mercado do antigo Cine Teatro. Cine Theater, that big building you can see on the right side now, e Cine Teatro, por lá à direita este edifício rosa. Agora vamos passar outra vez aqui junto deste shopping.